inscrição e fala ancestral. Salvação não jaz em Dol Naevd, mas sim nos nossos corações. Glória a Elrein. Droga. O diário do professor não está aqui. Acho que mais alguém ficou sabendo dele. Melhor procurar ao redor, ver se encontro algo mais. O professor certamente não vai poder me ajudar na minha busca. Pegadas. Estreitas e rasas. Alguém pequeno, leve. Talvez uma mulher. Me pergunto para onde levam. Droga. O rastro terminou. Será que quem saqueou a tumba descobriu mais do que eu? Não vou descobrir mais nada aqui. O mapa que Yen me enviou vai ter que servir. Além disso, o epitáfio mencionava Elrein e Dol Naevd, Vale dos Nove. O local marcado no mapa está todo molhado agora. Sanretur escoa lá. Deve ser onde costumava estar o Vale dos Nove. Devo explorar o local.
Deve ter encontrado algo na tumba do Morro para ativar o portal de entrada. Que surpresas este lugar deve ter para mim. Espíritos implantados. Alguém tem um senso de humor doentio.
Seja lá quem foi que escalou aquela parede, escapou das panteras. Anotações que encontrei mencionam 4 pedras protuberantes. Preciso apertá-las de algum jeito. Besta, talvez. Poderia tentar acertá-las. Nada mal. Eu não me importaria de ter algo assim. Nossa, que feiura! É claro, trancado. Anotações que encontrei mencionam 4 pedras protuberantes. Preciso apertá-las de algum jeito. Besta, talvez. Poderia tentar acertá-las. Consegui. Até que é um lugar interessante. Alguém parece ter tido muito trabalho projetando. Melhor dar uma olhada ao redor. As gárgulas não parecem dispostas a ajudar. Ah, visitante indesejado! Intruso! Não és bem-vindo aqui! É, já me pensaram. Certo. Preciso encontrar a próxima passagem. Droga. De volta ao começo.
Preciso encontrar a próxima passagem. Pode ter alguma pista por aqui. Droga, de volta ao começo. Droga, de volta ao começo. Certo. Preciso encontrar a próxima passagem. Certo. Preciso encontrar a próxima passagem. Deve ser onde o Morro tinha o laboratório. Cristais. Devo colocá-los no megascópio. Faltam dois cristais. Acho que este homem não veio de livre e espontânea vontade. Acho que este homem não veio de livre e espontânea vontade. Quem será que era mantido aqui? É uma biblioteca e tanto. Na maioria, são tomos sobre mutações e genética. Órgãos preservados. Espero que os doadores não tenham sido forçados. Órgãos preservados. Espero que os doadores não tenham sido forçados. Mas como eu ligo? Esse cristal deve ir aqui. Todos os cristais estão no lugar. Mostre o que tem para mim. Só preciso escolher uma entrada.
18 de Yu, ano 11.102. Hoje começo a maior empreitada da minha vida. Maior e mais importante do que qualquer outra que eu já tenha realizado. Pois ela me afeta pessoalmente. A mim e ao meu filho. Quando há 15 anos, uma fera da floresta me atacou. Um bruxo veio ao meu resgate e salvou a minha vida. Eu não sabia que, por ter sido salvo, eu teria que pagar com o destino do meu próprio filho. Se eu pudesse voltar no tempo, eu o faria. E teria falecido em vez de entregar o meu único filho aos bruxos. Porém, no dia que Jerome foi levado, eu prometi pela minha honra que recuperaria o meu filho. Hoje, após anos de pesquisa e preparo, finalmente criei um dispositivo que me permite estudar as mutações. Se os deuses em toda sua bondade me forem um pouco favoráveis, encontrarei um jeito de desfazer as mutações e recuperar a vida normal do meu Jerome. Então o professor não queria aprimorar as mutações dos bruxos. Ele queria revertê-las. Será que ele conseguiu? E será que tem algo nisso pra mim? Observação 22. Apesar de aplicar uma série de substâncias exóticas, muito mais do que o normal, o paciente não mostrou sintomas de overdose. Acredito que seja um efeito das mutações, portanto, um sucesso menor. Essa mutação poderia permitir que Jerome resista melhor à toxicidade. Observação 30. As mutações não se concluem de uma vez. Curiosamente, elas não se desenvolvem ao longo de um tempo. Em vez disso, para que uma mutação avance ao seu estado final, o mutagênico pertinente deve ser aplicado continuamente. O paciente não está aceitando isto muito bem, mas encontrei uma maneira de tornar as mutações menos estressantes, menos invasivas. A base do mutagênico adiciona um pouco de albúmen de um ovo de centopeia gigante mutante. Em um viveiro de vidro, os ovos não crescem e continuam pequenos. Os ovos mutantes são extraordinários. Eles são luminescentes e emitem um brilho maravilhoso. Espero que a adição que fiz do albúmen não produza efeitos colaterais relevantes. O tempo dirá. Observação 58. Às vezes, o fracasso é o caminho para o sucesso. Descobri um método através do qual um tipo de mutagênico pode ser transformado em outro com a adição de certos ingredientes. É um grande dia para a ciência. Observei também que a dose de mutagênicos de hoje deixou o paciente à beira da morte. Ele então despertou repentinamente, recuperado, com as suas forças renovadas. Não por completo, é claro. Mas ele, de certa forma, voltou da beira da morte. Não tenho como afirmar se isso pode ser atribuído às mutações ou à mera coincidência. Preciso realizar mais experiências. Anos de experimentos, pesquisa, sacrifício, tudo por nada. Eu fracassei no meu objetivo estipulado. Toda mutação que apliquei aos meus pacientes mostrou-se ineficaz em Jerome. Aquilo que usei para curá-lo de sua bruxose, aquilo que usei para restaurar a sua vida normal,
apenas aprofundou as suas mutações. Aumentou-lhe a velocidade e a força. Tornou-o ainda menos humano. Ao que parece, meu filho deverá permanecer um bruxo para sempre. Eu fracassei. Chegou o momento de abandonar este lugar. Voltar para casa, para Lídia. Pode ser que ela ainda me aceite de volta. Deixo aqui as fórmulas e os mutagênicos. Que se degradem e desapareçam. Como os meus sonhos de recuperar meu filho. Então o professor queria reverter os efeitos das mutações e acabou aprofundando todas. É uma sorte para mim. Posso tirar vantagem do fracasso dele. Então, gravações em cristal. O professor tentou neutralizar os efeitos das mutações de bruxo, mas só conseguiu aprimorá-las. Ele usou o albúmen de um ovo de centopeia gigante como base mutagênica. Preciso procurar alguns.
É uma máquina interessante. Os mutagênicos do professor podem funcionar em mim como no seu filho. É hora de descobrir.
Uma célula de energia para portais. Parece esgotada. Talvez um sinal irá revivê-la.